E aí, pessoal, tudo bem? Tudo bacana? Uns barulhinhos na suspensão. E aí, quem lembra aí desse carrinho? Lembra daquele Celtinha? Deu quase 3 horas de vídeo aí. Tem o vídeo dele aí no canal aí. É, aquele Celtinha que veio aí, a gente fez todo um trampo no motor, né? Aquele trabalho no motor, correias, né? Trocamos até o radiador desse carro, fizemos toda a parte de arrefecimento, jogo de vela, jogo de cabo, eletroinjetor, corpo de borboleta, filtros e uma série de coisas aí que a gente fez aqui no motor. Pois é, ele voltou. Só que ele voltou para fazer outro serviço, porque aqui é assim, quando o cliente gosta, ele acaba recomendando e acaba voltando. Enfim, esse carrinho voltou, pessoal, para fazer um serviço na suspensão, tá? A cliente estava reclamando aí que tinha alguns barulhos na suspensão. Eu mesmo, quando fui dar uma volta com o carro, passei para ela que tinha que mexer na parte da suspensão, tinha bastante problema aí em vários componentes aí, ok? E aí ela marcou a data de hoje para estar trazendo aí o carro, né? Trouxe o carro, fiz um diagnóstico, passei alguns valores para ela e a gente vai executar aí o serviço. Então aqui é o seguinte, eu passei 3 valores para ela, um valor de um serviço completo, ok? Um valor de um serviço parcial, tá? E um outro valor de um serviço parcial sem a substituição aí dos amortecedores, ok? Lembrando que quando a gente fala completo, pessoal, ele envolve vários componentes, né? Na verdade, completo significa todos os componentes da suspensão. Então, eu vou corrigir até o que eu acabei de falar, né? Completo significa todos os componentes da suspensão. E o que a gente vai ver aqui agora, na verdade, não é um serviço completo, mas é um serviço quase completo. Vamos ver aí como é que vai ser o vídeo de hoje, né? Vamos desmontar aí, vamos passo a passo. Só que não, esse vídeo é um pouquinho diferente. Vamos ver por quê? Então vamos na sequência. E aí, pessoal, que tal? Melhor assim os meus vídeos? Aí fica mais curto, né? Eu não preciso mostrar passo a passo aí. Bom, pessoal, já está todo desmontado o carro. Já tirei as molas traseiras, amortecedores, dianteiro, mola, o braço oscilante ali, né? O pessoal chama de bandeja, pivô, os coxins ali, o pessoal chama de morceguinho, batente superior aí da carroceria, inferior. Tem aí uma série de coisas, inclusive os axiais e terminais de direção, ok? Já está desmontado e o mais legal é que já está montado. Aí aqui é assim, pessoal. Deu um barulhinho, a gente troca tudo. Não é, pessoal? Não é assim não, porque senão o pessoal vai falar: ei, Max, que negócio é esse? Troca tudo, cara? Por que troca tudo? Bom, pessoal, esse carro aqui é o seguinte. Esse carro ele tá com 107 mil quilômetros rodados, ok? Essa cliente ela já levou esse carro para fazer uma correção desses barulhos, né, que tinha aí na suspensão. E o que foi feito aí? Foi feito a substituição dessa peça aqui, que a gente chama aí de morceguinho, é a peça que comumente o pessoal costuma trocar aí. Foi substituído ali o batente superior, né? Então teve que se desmontar todo o conjunto do amortecedor aqui para trocar só aquela peça ali que é o batente, né? Do outro lado a mesma coisa, essa peça aqui que o pessoal chama de morceguinho, né? Que é o coxinho aqui da suspensão, do tirante aí da bandeja, né? Que é essa peça aqui, ó. Então aqui a gente tem um tirantezinho. E aqui a gente tem esse coxim, né? O pessoal chama muito aí de morceguinho essa peça aí. Então foi substituído essa peça, né? E substituído também o batente. E o que aconteceu? Eu acredito que não ficou bom, provavelmente ficou com barulho e tudo mais aí, tá? Não foi substituído ali o braço axial, que ele tá com bastante folga. Esse braço axial ele tem uma certa resistência, mas também tem folga, ok?
E por fim, amortecedor, mola foi deixado para trás. Um carro com 107 mil quilômetros rodados, pessoal, aqui no nosso estado, né, na cidade de São Paulo, com os buracos que tem e um monte de outras coisas, já está vencido, ok? E na traseira também a mesma situação, né? Amortecedor, mola ali. Então o que eu observei aqui? Eu observei que essas peças foram trocadas, mas enfim, o carro não estava segurando, todo bagunçado, balançando de um lado para o outro, totalmente instável, né? Sem condições de fazer um serviço de geometria para ficar legal aí, que é o alinhamento, ok? E aí eu conversando com a cliente, passei 3 orçamentos para ela. É claro que um tipo de serviço desse aqui, onde você tem que trocar quase tudo, né? Envolve um valor substancial aí em dinheiro, né? Por conta de mão de obra e peças. Mas também passei uma opção para cliente, onde nós trocaríamos somente a parte dianteira e não mexeríamos no eixo traseiro, ficou um valor um pouco menor. E um outro serviço que não mexeríamos aqui nos amortecedores, né? Somente essas peças sem as molas aqui e os amortecedores, mas as outras peças trocaríamos, ok? E aí, como é que fica essa situação, pessoal? O que eu quero passar com esse vídeo aqui? Quem é novo para reparação, quem já é da reparação já sabe, e fica uma dica aí para muitos clientes. Quando você levar um carro na oficina, pessoal, faça esse tipo de serviço aqui, ó. Troque tudo, ok? Para você não ter problemas, tá? Porque suponhamos que essa cliente optasse em fazer a troca só da parte da frente, sem mexer no eixo traseiro. Cria-se todo um desequilíbrio no carro, tá? Pode acontecer acidente aí, você cria uma descompensação no carro, porque você tem um conjunto aqui de 4 amortecedores, só que aí você vai passar a ter peças novas no eixo dianteiro e peças usadas no eixo traseiro, tá? Há todo um desequilíbrio desse conjunto de massa, né, que o carro é um conjunto de massa, né, em uma certa velocidade. Então pode acontecer aí acidentes, né, como derrapagens, até mesmo um capotamento, ok? Você vai criar uma falta de estabilização no carro, aonde você vai também afetar os componentes novos aqui da suspensão, amortecedor, mola e os outros componentes menores aí, ok? Não é interessante fazer a substituição só de um eixo e deixar o outro eixo. Sempre efetue a substituição do jogo, 4 amortecedores e 4 molas, ok? Sempre o conjunto. Ah, mas pode ser feito assim? Pessoal, até pode ser feito. Ah, mas é que eu vou andar devagarzinho, isso que você está falando é balela. Não é balela, porque senão a engenharia não passaria essa informação, ok? Não é correta a substituição só de um eixo, sempre dos 2 eixos, ok? Você vai trocar só de um eixo quando acontecer que o carro sofreu uma colisão, alguma coisa do tipo, e aí aquele amortecedor do eixo traseiro ali, ele ainda está em bom estado de conservação, ok? Aí você até pode substituir só do um eixo aí, ou dianteiro, ou traseiro, aí vice-versa, tá? E uma outra situação, pessoal, é aquela situação onde você não troca os amortecedores nem mola, troca somente as peças, né? O batente, esse morceguinho, a bandeja, braço tensor aí, troca ali o terminal, troca o axial da caixa de direção, troca o terminal, mas não troca os amortecedores. O que vai acontecer? Esses componentes vão sofrer sobrecargas, e essas sobrecargas vai fazer com que esses componentes, ok, se danifiquem, e logo vai começar barulho de novo nesses componentes. Então não vai adiantar nada, é um dinheiro jogado fora, tá? Cuidado aí que tem muito serviço que é feito dessa forma, tá? Não é substituído amortecedor, não é substituído mola, é substituído só os componentes aqui, e aí acontece que aparece barulho, o cliente vai reclamar e você vai ficar toda hora trocando, né, as mesmas peças aí, ok? Sem contar que muitas vezes é colocado peça de baixíssima qualidade, tá? Principalmente esses batentes aqui, ó, da carroceria e esses coxins aqui, ó, tá? Cuidado com peça de baixa qualidade, o tipo de borracha que é fabricado essas peças, tá? Aqui eu vou mostrar já para vocês
que essas duas peças aqui, tanto o batente como esse coxinha aqui, ó, eles são de péssima qualidade, tá? Além de baixa qualidade, a gente não tinha substituição dos outros componentes, afetou, né, essas peças de baixa qualidade, elas começaram a fazer barulho juntamente com os outros componentes aí, ok? Então não efetue a substituição parcial, sempre por completo. Evite essa troca parcial. A troca parcial, pessoal, ela pode até ser feita num carro que está com uma baixa quilometragem, né, que sofreu algum dano ali por alguma... pegou algum buraco, sofreu alguma colisão, então você vai trocar ali um ou outro componente ali, né, e vai deixar assim. Mas numa situação dessa, de um carro que tá, ano 2006, tá com 107 mil quilômetros, tá, não tem essa de você trocar parcial. A cliente até me passou que parecia, tá, ela não tinha certeza que foi trocado os amortecedores dianteiros, tá, mas ela não tinha certeza. Então a gente não vai trabalhar com incertezas. Eu fui lá no amortecedor, ok? E aqui no amortecedores a gente tem a data de fabricação, tá? Esse amortecedor ainda é o original aqui da GM, que é o original do carro. E a data de fabricação desse amortecedor, pessoal, ela é de 2006, ó, é o ano do carro, ok? Então esses amortecedores, eles ainda são originais. Você percebe que a haste dele aqui, ó, tá mais escura, ok? De amortecedor cansado pra caramba, tá? O outro aqui, ó, também, a haste tá mais escura, tá? Não é por falta de luz aqui não, mas você percebe que a haste tá mais escura. E a mesma situação, amortecedor original 2006, ok? Então os amortecedores, eles não foram trocados. Foi trocado apenas o batente da carroceria e um batente de muito baixa qualidade, pessoal. Não tem nem marca no batente. Cuidado com peça que não tem nem nome do fabricante. Além de ser de baixa qualidade, não tem um nome. Porque às vezes você tem batente de baixa qualidade, mas tem o nome do fabricante e o CNPJ. Aqui você não encontra o CNPJ do fabricante, nem o nome, ok? É um perigo. Vamos supor que uma peça dessa aqui quebra. Como é que você vai processar o fabricante? Não sabe quem foi que fez. Então toma cuidado com isso, ok? Então uma peça de muito baixa qualidade aqui foi colocada. Pena que eu já montei tudo, porque senão eu ia mostrar para vocês. Tem diferença no tipo de parafuso, fixação aqui, bitola aqui, né, espessura da chapa, no tipo de borracha que é fabricada, tá? Eu vou mostrar para vocês aí na sequência desse vídeo aqui os batentes que foram instalados, a torre já montada aqui no chão. Vocês vão ver que o batente é da Axius Monroe, ok? Fornecedora de peças para várias montadoras no mundo todo, ok? Outro tipo de peça, ok? E aqui também a mesma situação, tá? Eu observei, ó, que essas peças elas foram trocadas, ó, é um morceguinho, né? É um coxinha aqui, ó, da Grazi Metal, tá? Eu já utilizei peças aí da Grazi Metal. Hoje eu não utilizo mais porque a gente tem peças aí, no caso dessa aqui, de outros fabricantes aí que inclusive fornecem para montadora, tá? Então eu prefiro, tá, pessoal? Max, mas você não indica Grazi Metal? Pessoal, eu já usei e já instalei, tá? Mas hoje eu tenho peças aí com um pouco mais de qualidade, né, acabamento e uma série de outras coisas aí, tá? Não vou dizer que eu não recomendo, tá? Mas na falta, se não tiver, você vai ter que aplicar um aí da Grazi Metal, tá? Ele se destruiu, ok? Esse coxinho aqui, ó, ele abriu, né, alargou aqui o buraco, soltou aqui, ó, essas espécies de arruelas, né, de calço que vão aqui, ó, tá? É uma espécie de arruela que vai fazer a vez de um limitador aí para a borracha não sair fora na hora que o carro movimentar, tá? Elas acabaram até saindo fora aqui, ó, soltando, isso dos dois lados, né? Olha lá, aconteceu dos dois lados, tá? Soltou aí. Aqui a gente tem uma folga na bucha dessa bandejinha aqui, tá? Tem uma folga aqui também. A gente tem folga nesse pivô de suspensão, tá? Tá com folga. O que mais? A gente tem folga nesse braço axial, folga ali no terminal de direção. Esses amortecedores aqui, eles estão praticamente sem ação, tá? Na mão você vê.
E isso tá dos dois lados do carro, pessoal, dos dois lados. Então uma suspensão dessa aqui, pessoal, só de dar uma volta no quarteirão com o carro, eu já percebi que a gente ia ter que trocar tudo, tá? Não ia ter como reaproveitar, por exemplo, uma peça dessa que foi substituída, ou uma peça daquela ali que foi substituída, não ia ter como reaproveitar. Até porque eu já imaginava que eu ia encontrar esse tipo de situação. Por quê? Por experiência, pessoal. À medida que você vai trabalhando muitos anos com a oficina, você vai adquirindo uma certa experiência, ok? E para você ter uma certa qualidade aí no seu trabalho, você acaba tendo que trocar todo um conjunto. Ah, Max, você trocou peça desnecessária. Nenhuma das peças que foram trocadas aqui, pessoal, foram trocadas de maneira desnecessária, tá? Mola tem prazo de validade, amortecedor tem prazo de validade, tá? Tudo foi avaliado, eu avaliei peça por peça, não tinha condições de aproveitar nada, beleza? Então por isso foi substituído todo esse conjunto de peças. Ah, Max, mas eu tenho um Celta e tá com barulho. Pessoal, vai depender muito do ano, da quilometragem, né? E o que já foi feito no carro pelos donos anteriores. De repente um dono anterior levou numa oficina e trocou só os amortecedores, não trocou mola. Ou trocou amortecedor e mola e não trocou as outras peças. Ou trocou as outras peças, mas não pôs amortecedor e mola e você tem folga nessas peças, ou em uma delas. E isso está ocasionando barulho, ok? Ainda ficou aqui, pessoal, que não foi substituído a caixa de direção, tá? Mas ela não tem folga, pelo menos excessiva, eu não vi folga grande nessa caixa. Pequena também eu não vi, tá? A folga que eu estava vendo era no braço axial, então eu passei isso para cliente, que o orçamento não incluía a caixa de direção. Pode vir a acontecer que de futuramente essa caixa de direção começar a fazer barulho, e aí ela vai ter que ser substituída, ok? Mas aqui foi substituído os dois coxins. Esses coxins são da TRW, não sei se vai dar para vocês verem aqui, ó. Olha lá, ó, TRW, olha lá, TRW, tá? Dois coxins aqui da TRW. Essas bandejas, pessoal, é da Nakata, tá? Foram colocadas bandejas aí da Nakata. Terminal aqui é pivô, também um pivô Nakata, ok? Esse tirante eu não substituí, eu apenas limpei as pontas dele para montar tudo direitinho. Limpei cada parafuso, cada porca, né? Olha lá, tá tudo limpinho, as porcas, os parafusos. Aqui a mesma situação, bandeja Nakata, pivô Nakata e coxim TRW, ok? Limpei aqui o tirante. Os amortecedores aí são amortecedores turbogás, ok? Esses amortecedores do carro eram amortecedores a óleo. A Cofap já indica no catálogo dela a aplicação dos amortecedores a gás. Então agora o carro tem 4 amortecedor turbogás Cofap, pessoal. Que amortecedor top! Esse carrinho vai ficar show de bola. 4 mola Fabrini, os batentes inferiores ali também foram trocados, e o superior aí é o batente da Axios, que eu já vou mostrar para vocês aí na sequência do vídeo, tá? Agora sim, eu não vou conseguir a minha iluminação aqui, deixa eu ver se eu pego a outra iluminação aqui do outro lado, mostrar para vocês a data de fabricação. Putz, ficou para trás, pessoal. Deixa eu ver ali se eu vou conseguir, tá? Não tenho certeza, mas vamos dar uma olhadinha aqui, ó. A data de fabricação do amortecedor. Vamos lá ver lá. Caramba, tá bem atrás, pessoal. Eu não vou conseguir, acho que mostrar para vocês. Aí, ó, dá para ver aí, ó, 2016. Ah, Max, nós estamos em 2017. Sim, né? Fica lá no estoque, o amortecedor tem uma garantia. É por isso que vem uma garantia, a gente preenche a garantia, porque a garantia ela começa a valer a partir do momento que o amortecedor é instalado no carro. Por isso que tem que ter uma ordem de serviço, uma nota fiscal, marca-se a quilometragem, tudo direitinho. Então a garantia é a partir do momento que ele foi instalado, os 2 anos, não da data de fabricação, ok? Então, ó, vocês observem aí, ó, terminal de direção também novo, barra axial também nova, instaladinha aí, tudo direitinho. Na parte de trás, pessoal, também foi substituído aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês, ó, as molas, tá? Aquela borracha ali que é um calço da mola, tá?
Olha lá, ó, foi trocado. E os dois amortecedores também são turbogás, assim como os batentezinhos lá em cima, tá? Data do amortecedor, olha lá, ó, 2016. Dos dois lados, os dois amortecedores foram trocados, tá? Esse aqui também, ó, tá? Amortecedor aí novo, mola nova, as borrachas, tudo direitinho, tá? 2016 também. Deixa eu ver se vai dar para mostrar aqui. Bom, tudo bem, vocês vão ter que confiar em mim aí. Esses amortecedores traseiros, pessoal, eles foram trocados, inclusive. Olha a data de fabricação do amortecedor aqui, ó. É um amortecedor de 2013, olha lá, ó. E é um amortecedor Nakata, tá vendo, ó? Nakata. Então, os amortecedores traseiros foram substituídos, ok? Mas não foi substituído as molas, tá? Ah, Max, como é que você sabe que a mola não foi substituída? Pessoal, quem é da reparação aí e é mais atento, sabe identificar aí quando uma peça dessa já foi ou não substituída, tá? Você tem marcas, você tem posições de montagem, tem uma série de coisas aí que dá para você identificar se a peça foi ou não substituída. Aqui foi substituído o amortecedor. Pô, Max, então você poderia ter deixado o amortecedor. Pessoal, eu até poderia ter deixado o amortecedor. Só que é aquela situação, esse carro trabalhou numa condição com uma mola original que está com 100 mil, com um amortecedor novo, suspensão dianteira cansada, então houve uma sobrecarga nesse amortecedor. Esse amortecedor, pessoal, ele não é caro, é um amortecedor relativamente barato. 2013 para 2017, a gente tem aí 4 anos de uso, ok? Então, assim, não compensa manter uma peça dessa daqui no carro, né? E na dúvida, eu fiz a substituição. Pô, Max, você não avaliou legal isso aí, trocou uma peça sem necessidade. Pessoal, como eu volto a dizer, não é desnecessária a substituição de uma peça dessa aqui. Muitas vezes você vai querer manter uma peça dessa daqui sem ter certeza, e para você ter certeza, você tem que levar o amortecedor ou o carro num equipamento onde ele vai fazer um movimento e vai te dar um gráfico e vai mostrar quanto de eficiência tem essa peça, tá? Aí sim você vai ter certeza. E para você ter essa certeza e fazer esse teste, você vai gastar dinheiro, você vai ter que levar num lugar aí onde tem esse equipamento para fazer esse teste e por aí vai. Tempo e uma série de coisas. Vai acabar não valendo a pena, ok? Eu não tenho uma ferramenta aqui na oficina prática que me fale, olha, esse amortecedor tá bom ou não. Tem gente que vai falar assim, ah, mas você vai saber se você balançar o carro aí, né? Balança o carro aí, você vai ver. Se ele subir e descer 1, 2 vezes, é porque o amortecedor tá ruim, o amortecedor tá bom. E aí vai ter uma série de controvérsias. Não é o ideal, pessoal. Não é o ideal. Então, considerando já o prazo em anos, e que esses amortecedores traseiros trabalhou numa situação onde houve uma sobrecarga nesses amortecedores por conta dos amortecedores traseiros, porque você freia a frente do carro toda, recebe aquela carga de peso. Na hora que você tira o pé do freio, o carro vem para trás. E aí você tem aqui os amortecedores novos, porém as molas não foram substituídas. As molas recebem carga aí de peso, né? Então, assim, não vou manter esses amortecedores, substituir também. Beleza, pessoal? Ah, Max, eu tô com barulhinho no meu Celta, será que é isso? Bom, pessoal, precisa ser feita uma avaliação. Aqui eu fiz uma avaliação e detectei uma série de peças, né, um conjunto de peças aí todo danificado. Então, por isso, eu efetuei a substituição de todo esse conjunto de peças aí, ok? Então, só registrando, tudo montadinho, belezinha, tudo bacana, tá? Vou deixar mais uma dica aí, tá? Não aperte esses parafusos, ok? Não aperte esse parafuso e não aperte esse parafuso, assim como esses aqui também, ó. Não aperte esse, nem esses aqui, ok? O que eu vou fazer agora? Eu já fiz o balanceamento no jogo de roda, inclusive esse carro está com as 4 rodas avariadas, elas estão um pouco empenadas, eu vou passar isso para cliente, precisa ser fazer a substituição. Os pneus estão bons, são pneus da Goodyear, que foram colocados aí há algum tempo atrás,
porém as rodas estão avariadas, elas estão um pouco empenadas, tá? No balanceamento eu consegui detectar isso. Cuidado com isso, porque isso pode danificar todo esse conjunto aqui que vocês estão vendo, ok? Tem muita gente aí teimosa que coloca peças aí parcialmente ou total, acaba deixando aí as rodas avariadas, ok? Empenadas, e aí depois se tem todo um problema. Aí vem reclamar uma garantia, a gente vai falar que foi a roda que causou um problema aí a pessoa não vai gostar, ok? Então cuidado com roda empenada, pessoal, tá? Substitua, amassou, não tem jeito, tem que trocar. Se fosse de alumínio daria para recuperar. Tem muitas recuperadoras aí, né? A gente mesmo aqui faz restauração, recuperação de roda esportiva e desempeno. Mas no caso da roda de aço não tem como, tem que ser feita a substituição. Beleza? Então, já fiz o balanceamento, foi o que deu para fazer, né? Eu consegui fazer o zeramento lá na máquina, mas elas estão um pouco avariadas. Pode vir a acontecer uma pequena trepidação devido ao empenamento das rodas. E com isso o pneu sofre toda uma deformação. Beleza? Vou instalar agora as rodas aqui no carro, tá? Já está tudo montado. Eu comecei o serviço ontem, terminei agora há pouco. Vou instalar as rodas aqui. Vou colocar o carro no equipamento de geometria, que é o equipamento de alinhamento, né? E aí, pessoal, eu vou fazer alguns movimentos e efetuar na mesa de geometria, tá? O aperto desses parafusos aqui, dessa suspensão. Aí eu efetuo o ajuste, o aperto e faço a geometria, a correção da convergência, divergência, ângulo de camber, porque aqui a gente tem umas folgas, então com essas folgas aqui e aqui também você consegue trabalhar com o ângulo de camber e o ângulo de caster, ok? Então eu vou fazer a correção da geometria desse carro, não vai dar para mostrar para vocês devido ao tempo meu que está curto, ok? Então eu vou fazer a correção de geometria, tá? E aí eu vou dar uma volta com o carro e aí a gente vai junto aí para ver como é que ficou a suspensão desse carro, faço os comentários finais aí e finalizo o vídeo aí, ok? Esse vídeo vai ficar aí mais ou menos com uns 40 minutos por aí, eu acredito que vai ficar mais ou menos nessa média aí, beleza, pessoal? Então é o que eu vou fazer agora. Eu vou passar para vocês agora na hora que eu estava montando a partezinha dos amortecedores, né? As torres aqui dos amortecedores, que são essas torres aqui, no chão aqui, elas já montadas, ok? Vou passar uma dicasinha ali também, da montagem do prato da mola, e vou mostrar aí o batente, né? Que é esse batente aqui que nós colocamos aí da marca Axios, ok? Eu estava olhando, inclusive esse batente comparando com o outro, esse batente ele sofreu um arriamento, né? A borracha cedeu aqui, né? E ele estava totalmente folgado no amortecedor. Então ele vai montado aqui, ele estava totalmente folgado no amortecedor, né? É bem provável, inclusive, que a montagem do prato ficou de maneira invertida, forçando ainda mais aqui o conjunto, né, de suspensão e não permitindo o perfeito alinhamento do carro. Eu vou comentar isso aí na sequência, beleza, pessoal? Então eu vou mostrar aí agora esse videozinho, essa continuação, vai na continuação aí, e terminando eu já vou tá saindo com o carro aqui pra gente dar uma volta aí e ver como é que ficou o carro aí, beleza? Espero que vocês tenham curtido. As peças, né, as embalagens eu joguei tudo aqui, ó. Tá aqui, tá? Ó, Nakata, os axiais foram da VMR, terminal, pivô da suspensão, terminal e barra axial foi da VMR, as embalagens lá, TRW dos coxins, né? Que eu mostrei, as bandejas, ó, veio da Nakata, tá? Desculpa não mostrar como de costume, pessoal, normalmente eu mostro na embalagem, comento e aquele monte de outras coisas. Mas hoje vai ter que ser desse jeito aí, tá? Não vai dar pra mostrar do jeito tradicional, como eu faço aí quando eu faço com motor e arrefecimento. Aqui tá os amortecedores, né? Da COFAP, traseiro e dianteiro. E ficou faltando aí as embalagens da mola, que aconteceu uma coisa engraçada, porque as molas e os amortecedores chegaram
E o que aconteceu? Foi tirar as molas da embalagem para verificar se estava tudo ok. Não fui eu que recebi, porque aqui a gente trabalha uma equipe, né? A gente tem a parte de funilaria, pintura também. Um dia eu mostro para vocês. E o que aconteceu? Aconteceu que as molas foram tiradas da caixa e na sequência passou uma pessoa que pega ferro velho, papelão e essas coisas na rua. E acabou que a pessoa acabou recolhendo as caixas da mola. Olha aí o perigo, né? Eu até fiquei um pouco brabo aqui com o pessoal, mas, né, não... um pouco sem razão. Eu deveria estar aqui na hora que o motoboy veio entregar, eu não estava. Quem estava aqui era o funileiro, né, e o pintor. Eles receberam, só deram aquela conferida. O motoqueiro tirou de dentro das caixas só para dar aquela olhada, conferiu, e acabou que o cara que recolhe papelão acabou levando as caixas aí das molas, mas as molas que foram instaladas aí são molas da Fabrini, ok? Então, só isso aí. Beleza, pessoal, vamos aí na sequência então. Bom, pessoal, então aqui tá as torres dos dois amortecedores, né? Os amortecedores novos aí da Cofap, os amortecedores da Turbogás, né? Turbogás Cofap, os dois amortecedores, ok? Então tá aqui os dois amortecedores novos, montadinho aí. Então já tô adiantando aqui, registrando, porque como eu vou montar isso aqui não vai dar para montar, para mostrar, né? Na verdade. Então aqui, ó, a gente tem os dois batentes, ok? Montados aí. Deixa eu ver se eu consigo acertar a câmera aqui, ó, e mostrar pra vocês aí, ó. É da Axius, tá vendo aqui, ó? Não é aqui não, é aqui, ó. Aqui, ó. Axius, ó lá. Axius Monroe, ok? Batente aí original de montadora. Quem conhece a Axius Monroe aí, quem é da reparação sabe que isso aqui é um tipo de peça que vai aí para várias montadoras, ok? É primeira linha mundial. Então os dois batentes aí da Axius Monroe montado aí, né? Eu queria mostrar isso aqui antes de instalar, porque depois que eu montar ali na carroceria ninguém vai ver mais nada aí montadinho, ok? Então tá aqui as duas torres montadas com os dois batentes aí da Axius Monroe. Um detalhe aqui, pessoal, aqui tem uma particularidade nesse sistema. Deixa eu pegar aqui pelo lado de cá. Aqui tem uma particularidade aqui nesse sistema, que ao montar aqui o conjunto de amortecedor, né, a gente tem um prato aqui, ó, da mola, ok? E tem um furinho aqui dentro, com um risquinho aqui, ó. Essa parte ela deve ficar voltada para a parte de dentro do carro aqui, ao contrário aqui, ó, aonde tem a fixação dos parafusos. Tem um furo aqui, ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Esse furinho que vocês estão vendo aqui dentro aqui, ó. Vamos lá, deixa eu ver se dá para pegar o furinho ali. Cadê o furinho? Aqui, ó, onde está o meu dedo ali, ó. Tá vendo? Esse furo aqui, ó, tá? Ele vai bater com o alinhamento aqui desse outro furinho que tem aqui. Então, ele vai bater nesse alinhamento ficando para a parte de trás do carro. A mesma coisa aqui, ó. Tem o furinho, aqui embaixo tem um furinho, vai bater ficando para a parte de dentro do carro aqui, né? Para a lataria do carro aqui. Aqui é os furos de fixação, tá? Cuidado para não inverter esse prato, porque você causa aí problemas no alinhamento, na geometria do carro, e detona aqui esse batente, né, da carroceria. Então o batente ele pode vir a começar a fazer barulho e se deteriorar mais depressamente aí, justamente porque montou errado. Inclusive a mola ela vai ficar trabalhando de maneira forçada, porque ela vai ter o desenho dela modificado por conta da posição do prato, ele tem um ângulo, e aí você estraga o conjunto de mola também, e vai forçar a haste do amortecedor, ok, pessoal? Então isso é o que eu queria mostrar aqui, antes de efetuar aí a montagem, né? E eu vou dar sequência no vídeo aí, referente aqui ao serviço do Celtinha, belezinha? Então, vamos aí na sequência. Olá, pessoal, tudo bom? Tudo bacana? Vamos lá dar uma volta no Celtinha? Vamos ver como é que ficou o danadinho aqui. Bom, eu espero que tenha ficado bom, né? Vamos lá. Vamos dar aquela volta básica aí pra gente ver como é que ficou aí. Pessoal, desculpa aí a gravação, o áudio, alguma coisa aí, porque eu tô usando a câmera... A câmera não, né? A câmera
câmera do meu aparelho numa outra posição aqui, porque eu não consegui fixar do jeito que eu sempre fixo aí com suporte. Então eu tive que prender dessa outra forma aí. Então espero que fique bom o vídeo. Se não ficar bom, deixa eu fechar aqui. Se não ficar bom, eu vou ter que fazer um videozinho no final aí, só pra... Deixa eu subir esse vidro aqui que o cliente me pediu. Rapaz, o negócio aqui tá feio, viu? O vidro deu problema aqui. Mas dá pra fechar do jeito que eu queria. Até o barulho hoje vai incomodar. Mas tudo bem. Vou dar uma volta aí, vamos ver como é que ficou. Tá com problema no vidro aqui da porta. E essa máquina aqui tá problemática. Mas vamos lá, vamos ver como é que ficou o carrinho. O cinto aqui. Esqueci do cinto. Pronto, ó, cinto colocado. Nossa, tá muito mais firme, pessoal, o carro. Nem se compara. Tá firme demais o carro. Tá muito firme. Muito firme mesmo. Bem bacana o carrinho. Já ficou outro carro, pessoal, nem se compara. Esse tipo de subida aí, o carro jogava pra tudo que era lado. O Celta, ele é um carro firme, né? Relativamente firme. Aqui, ó, nossa. Outro carro. Outro carro mesmo. Claro que a gente não fez tudo que precisava, né? Ainda tem aí os rolamentos de roda para mexer, tem uma partezinha do freio para mexer. Tem algumas coisinhas ainda, né, a serem feitos, mas assim, o carro já tá bem diferente. Também do jeito que foi feito o serviço, né, pessoal? A gente trocou praticamente toda a suspensão. O que eu não troquei aqui foi a caixa de direção. Essa não foi trocada. E rolamentos, né? E a parte do freio, que às vezes fica algum barulho da pinça, da pastilha, mas isso aí são coisas mínimas, né? Principal aqui, que era a estabilidade do carro. O carro não tinha firmeza nenhuma, agora o carro tá bem mais firme. Mudou bastante o carro. Agora de fato parece um Celta, né? Não sei se a cliente vai gostar, né? Os barulhos saíram, ele ficou bem mais firme o carro. Os amortecedores a gás deixam o carro mais firme, mas também mais
seguro do que os amortecedores a óleo, e eles são bem mais eficientes, né, os amortecedores a gás. E conforme vai se rodando, ele vai tendendo a assentar todas as peças, né, as coisas irem por devido lugar. Inclusive, pessoal, até uma dica que eu dou: quem é da reparação aí, quando efetuar esse tipo de serviço, tá? Efetue um serviço prévio de alinhamento, né, de geometria da suspensão. Rode com o carro. Se puder, coloque o carro no equipamento, faça a leitura de novo da geometria, acerte novamente, se puder, tá? E aí, efetue a entrega do carro para o cliente e peça que esse cliente ele retorne num período aí de 1.000, 2.000 quilômetros para efetuar uma nova leitura e correção da geometria, tá, pessoal? Porque a suspensão ela vai tender a se autoajustar ali com o uso, e aí a geometria, né, que é o alinhamento, ele vai tender a sair fora. Então precisa se fazer uma correção novamente nesse prazo. E depois vai sendo feito aí a cada 6 meses ou a cada 10.000 quilômetros, tá? Mas o próximo passo, o ideal é que se faça dessa forma, né? Depois que você fizer aí uma geometria entre 1.000 e 2.000, efetue um novo serviço num prazo de 5.000 quilômetros, tá? Ou 6 meses, o que ocorrer primeiro, 5.000 ou 6 meses. E aí depois você pode efetuar o serviço aí a cada 10.000 quilômetros. É só uma primeira etapa aí que eu aconselho fazer dessa forma, já por experiência própria, tá, pessoal? Isso já fazendo suspensão há muitos anos que eu faço suspensão, mexo com geometria, né, que é o alinhamento da direção, convergência, câmbio, já por experiência própria. Tem muita gente que às vezes fala pra mim assim: ah, eu comprei um carro novo e o pneu desse carro novo durou muito pouco. Dura mesmo, pessoal, porque a suspensão, quando ela é nova, ela sofre muito ajuste, a suspensão de um carro 0 km. Então a tendência é você ter o desgaste do pneu ali por esses desajustes, porque a suspensão ela está se autoajustando ali. Então a geometria vai sair fora de posição. Se você não efetuar o controle e a correção dessa geometria, o que vai acontecer? Vai comer o pneu do carro, tá? Então precisa se efetuar. Carro novo, carro zero, quanto mais frequência você der aí na geometria, é melhor. Ouvindo um barulho do eixo traseiro aqui, com certeza é do rolamento aqui, alguma coisa relacionada à roda ali, o rolamento, tambor de freio, as lonas de freio, alguma coisa ali tá incomodando, tá fazendo um barulho chato ali, que eu vou tentar dar uma olhada rápida e passar isso aí para cliente. Bom, pessoal, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Foi um videozinho, eu falo vídeo rápido, né? Videozinho rápido, de rápido não teve nada. Se não foi uns 40 minutos, 1 hora aí de gravação de vídeo, eu não digo nada. Mas tudo bem, tá aí, tá feito o serviço. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado de mais esse serviço aí. Não tem muito o que ficar falando ou mostrando aqui nessa voltinha básica que eu dei aí. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido, espero que vocês tenham gostado.
só mostrando aí o dia a dia da oficina. Beleza, pessoal? Valeu, um grande abraço aí para todo mundo.